O COMIDE, Conselho Missionário Diocesano, que tem como objetivo animar a diocese e organizar o povo de Deus para que seja despertado e assuma sua vocação e responsabilidade missionária, reuniu em assembleia, neste último fim de semana, representantes paroquiais da Diocese de Balsas para um momento de avaliação, formação, planejamento e eleição. A Assembleia Diocesana aconteceu no Centro de Espiritualidade Diocesana Nossa Senhora de Guadalupe, que há anos estava servindo para outros fins, mas que agora retornou a acolher os diocesanos em seus encontros. Então, é uma alegria muito grande a gente poder se encontrar, né, como COMIDE, né, para que a gente possa aí fazer a nossa avaliação, nosso planejamento, a nossa formação, criar a nossa estrutura diocesana, a nossa estrutura missionária para trabalharmos o ano de 2022. Então, a gente está se encontrando aqui, retornando, né, às atividades do Centro de Espiritualidade Nossa Senhora de Guadalupe. Então, enche mais ainda o nosso coração de alegria, cria em nós essa perspectiva ainda mais de amor, de missão em nossos corações, para a gente dar continuidade. Então, hoje a gente tem aqui boa parte da diocese reunida, né, uma boa representatividade, para que a gente possa aí alinhar a nossa vida, a nossa caminhada missionária para o ano de 2022, tendo como centro, tendo como base a missão de Jesus Cristo. O COMIDE não é uma pastoral, mas sim um meio para despertar o ardor missionário em todos os batizados que estão engajados nas pastorais, nos movimentos e organismos, ou seja, para toda a igreja. Sendo assim, integrantes desse conselho estavam alegres por poderem se encontrarem pessoalmente em um local que lhes traz muitas recordações e poderem planejar uma bonita e forte caminhada missionária para a diocese. A alegria é imensa, né? O meu coração está cheio de alegria hoje por estar retomando assim esse encontro de forma presencial. E em especial por estarmos aqui hoje, digamos assim, reinaugurando o centro de que a gente tem sempre costume de se reunir aqui, Nossa Senhora de Guadalupe, né? Então, eu estou muito feliz, isso diz muito para mim, acredito que está falando alto também no coração de muita gente, esse nosso retorno nesse centro, né, que tem muito da nossa história, onde nós, como missionários e missionárias, construímos já muitos momentos importantes. Então, estar aqui, né, nesse momento de retorno, que tanto a gente quis que voltasse, e ainda mais com a Assembleia Diocesana do COMIDE, porque é o alicerce, né, da nossa missão, da nossa caminhada. Então, a partir daqui, a importância desse momento é reestruturar a nossa caminhada missionária, a nossa diocese, não depois da pandemia, né, ainda estamos em pandemia, mas já está sendo possível, né, fazer alguns retornos. E aqui a gente vai dar esse pontapé inicial e estar presente, né, nessa casa que tanto acolheu e fazer como um marco, né, esse retorno com, né, a caminhada missionária. Então é muito gratificante. Durante a assembleia, houve a escolha dos novos integrantes da coordenação diocesana do COMIDE, que ficou da seguinte forma: Sandra Cruz, na coordenação, Valci Leite, na vice-coordenação, Roseane e Ieda como secretárias, Francisca Aline, tesoureira, e Domingos e Betânia como articuladores, e Padre Alexandro Veríssimo como assessor religioso. Um lugar marcante na nossa formação humana, espiritual e de caminhada de fé. Nós estamos aqui agora na Assembleia Diocesana do COMIDE, Comissão Missionária Diocesana, onde renovaremos as nossas atividades, nossas ações missionárias em toda a nossa paróquia e assim também a renovação da coordenação. Isso é um momento importantíssimo para a ação da igreja, para a nossa missão, para a nossa caminhada de igreja de Balsas.